Olá, meu nome é Rui. Acabo de concluir o curso do drone visual ministrado pelo Jonas. Quero prestar meu testemunho de que foi um excelente curso, excelente profissional, profundo conhecimento da área. Minha intenção de uso do equipamento drone foi superada pelo potencial que eu descobri durante o curso. Estou muito contente, vai ser muito útil. Vou utilizar isso numa propriedade rural que eu possuo, onde eu vou fazer acompanhamento de gado, de acompanhamento de serviços e andamento da propriedade. Acho que, pelo que eu aprendi aqui, vou aproveitar tremendamente. Muito obrigado.